Sejam todos bem-vindos ao seminário Incentivo ao Esporte, Oportunidade e Benefício para as Empresas. O objetivo do seminário: apresentar a lei de incentivo ao esporte e o projeto Descobrindo Talentos e Formando Cidadãos. Oi pessoal, estou muito feliz de estar aqui em Campos dos Goytacazes hoje, representando o Ministério do Esporte, vindo aqui nesse seminário falar um pouco sobre a Lei Federal de Incentivo ao Esporte. Acredito que a realização desse seminário é um marco para a cidade, é um marco para o Ministério do Esporte, porque é importante, nós temos esse papel de sair do escritório, sair de Brasília e disseminar o conhecimento, a existência da Lei de Incentivo ao Esporte no país. Eu acho que a vinda aqui pode ser um diferencial, um marco para o americano, a questão da captação dos recursos. É importante que o empresário saiba que ele pode doar 1% do imposto de renda devido da empresa dele, a empresa que tributa no lucro real, em favor de um projeto esportivo aprovado, publicado no Diário Oficial da União. Isso não tem custo para o empresário. Isso é deduzido do imposto de renda e ele pode veicular sua marca ao projeto. Ele pode dar o nome do projeto, desde que o Ministério do Esporte apareça como apresentador do projeto. Ele pode utilizar isso no seu relatório de responsabilidade social. Então, não tem custo, não tem perda para o empresário. O empresário ele pode ficar tranquilo, porque o recurso é depositado numa conta específica do americano, aberta pelo Ministério do Esporte. O empresário receberá um recibo que ele vai utilizar na dedução do imposto de renda. Ela vai ser passada para a Receita Federal até o dia 31 de março de cada ano, referente ao ano anterior, para que não seja cobrado do empresário o que ele já pagou de imposto de renda. Acho que o momento é de agradecimento aí, felicíssimo com poder ver o sonho nosso, não só dentro de campo, mas sobretudo fora também, está sendo realizado. Esse seminário para a gente é motivo de orgulho para todo mundo. Obrigado. O americano precisa vencer essa guerra e ganhar esse jogo fora de campo, porque o americano é um clube cidadão e a gente precisa implantar isso. E para isso esse projeto é de fundamental importância, porque a responsabilidade social nossa é imensa e a expectativa de que a gente possa fazer do americano grande também fora do campo. E sejam bem-vindos, crianças que vão ser beneficiadas com esse projeto. E tenho aqui um abraço do presidente Abreu. Maradona na bola, Eduardo no gol. O artilheiro do futebol carioca vai para a cobrança. Pode ser o 22º dele na temporada com a camisa do Canão. Aí vai o Pierre Deus, autorizado com a perna direita no gol, Eduardo. Pode balançar a rede do Canão. Lá vai Cláudio Maradona. 3, 2, 1, gol! Americano! Carla Krieger, presidente do PMI Rio, e hoje é um prazer eu estar aqui nesse evento que vai falar, né, da Lei de Incentivo ao Esporte, ao qual o PMI vem participar desse evento como parceiro do Americano Futebol Clube, um programa do governo que é tão importante hoje em dia para a nossa sociedade, não só, né, para os meninos ou as crianças ou os atletas que recebem esse investimento tendo oportunidade, né, novas oportunidades, alternativas aí para o seu crescimento não só profissional, mas pessoal também, que acaba trazendo aí benefício para toda a sociedade, né? Construindo uma sociedade aí muito mais em cima de valores, né? E desenvolvimento do indivíduo. Espero que todos aproveitem esse evento e é realmente um prazer para o PMI Rio estar aqui participando. Olá pessoal, meu nome é Paulo Cassiano Júnior, sou sócio proprietário e colaborador do Americano Futebol Clube. É com muita alegria que eu me dirijo a todos vocês que estão neste momento assistindo a esse vídeo para expressar a minha alegria em perceber que o americano abre novas frentes ao
desenvolver com o Ministério dos Esportes essa parceria com o objetivo de descobrir novos talentos aqui para a nossa cidade, para a nossa região. Eu tenho certeza que essa iniciativa será extraordinária para resgatar crianças e adolescentes que vivem em situação de vulnerabilidade social, e isso será também muito importante para o clube, porque identificará a marca do americano com projetos importantes. Eu quero me dirigir a você que neste momento está nos assistindo, para que você, na medida das suas possibilidades, coopere, colabore, porque eu tenho certeza que essa parceria será muito frutífera, não apenas para o governo federal, mas também para o Americano Futebol Clube e toda a sociedade do Norte Fluminense.